um vídeo, né? Nós vamos falar da quarta fase agora do desenvolvimento psicossexual da criança, do desenvolvimento emocional da criança, que é a fase de latência. Ah, essa quarta fase, ela aparece da seguinte forma, né? Nessa fase há uma tranquilidade maior do que aconteceu na fase anterior. Na fase anterior, vivemos momentos muito tumultuados das crianças, né? As crianças vivem momentos muito tumultuados, muito agitados, de muita tensão, porque nessa fase ocorre as identificações, ocorre o Édipo, ocorre a questão fálica das descobertas, né, sexuais. Então, agora nessa fase, tudo se acalma e fica em uma latência, né? Se acalma momentaneamente, né? Existe um período de tranquilidade para essas crianças. E nesse caso, a libido vai ficar voltada mais agora para questões sociais. O que, que é isso, né? As questões sociais são as questões relativas à aprendizagem, a questões relativas à aquisição de conhecimentos. A aquisição de conhecimentos na escola, elas vão dar prioridade à escola, a atividades esportivas, leituras, e a libido agora não vai estar mais tão voltada como estava antes para aquelas questões de investigações sexuais, etc. Então, duas coisas importantes nessa fase da latência: uma fase pequena, uma fase tranquila, mas existem dois aspectos importantes aí. Um deles é esse recalque. A criança faz um recalque de toda a investigação, de todas as vivências que ela teve na fase anterior e que angustiaram muito, por isso são recalcadas. Além disso, há um desvio dessa pulsão. A pulsão agora, a libido, ela toma outro destino, que são as questões voltadas para a aprendizagem, as questões voltadas para os diversos tipos de aquisição de conhecimentos. A partir daí, esses dois fatores são preponderantes nessa fase. Essa idade dessa fase, ela começa em torno de 7, 8 anos e vai até 11, 12 anos, que é quando começa a puberdade ou pré-adolescência. Então, características mais marcantes, tá? São essas aí. Essa questão desse recalque que vai existir por uns 3, 4 anos em relação a toda a investigação que ela fez na fase anterior. Bom, aí 12 anos, entramos numa puberdade pré-adolescência. Alguns autores falam o seguinte: de 12 a 14 anos, a fase da puberdade pré-adolescência. De 15 a 18, a 17, 18, a fase da adolescência propriamente dita. Alguns autores se referem a uma adolescência tardia, que vai de 18 a 21 anos. É uma fase crítica na vida do ser humano, do homem, porque é uma fase de transição, né? Ele sai de uma fase em que ele é criança e, de repente, ele vai para uma fase adulta. E ele ainda não é adulto, mas também não é criança. Então, existe aí um momento de transição, um momento de crise entre outros que o ser humano vai viver na vida dele. Esse é um deles, né? O primeiro, mais marcante, por isso muitas pessoas falam aborrecência, né? Mas na verdade a criança passa ali por diversos conflitos. Primeiro porque o corpo começa a ter mudanças físicas, e a criança começa a notar essas mudanças, a perceber. Só que o psíquico não acompanha, né? Na cabeça ele ainda é criança, isso não ocorre tão rápido assim. Mas no corpo as mudanças são outras, mostra outra coisa para ele, né? São pelos que começam a aparecer, na menina o crescimento dos seios, a menstruação, nos meninos a ejaculação, um crescimento desordenado do próprio corpo, né? De repente, muito rápido demais. E isso acaba tornando toda essa fase tão conflituosa. Ele entra em conflito com ele mesmo. Para algumas coisas ele é criança, para outras ele não é adulto ainda para fazer, né? Uma coisa que os pais, né, provocam também muito, né? Porque falam muito isso. Há um estímulo externo também, né? Uma tensão externa no sentido de mostrar para essa criança isso. Então ela não sabe o que ela é, né? Nesse momento de angústia em casa, aquele grupo familiar deixa de ser o grupo de que era antes para eles,
para os adolescentes, né? Não é mais o papai e mamãe idealizado, aqueles seres heróicos que eles tinham antes na mente deles. Há um novo olhar para sobre esses pais, né? Eles começam a perceber que o pai agora tem defeitos, a mãe também tem defeitos, não são mais maravilhosos, eles batem de frente, né? Eles divergem, há o chamado conflito de gerações, o que é muito normal nessa fase. Então, o que que acontece? Aquele grupo familiar passa a ser difícil estar ali, né? Então, ele procura novos grupos. Outro grupo que ele vai buscar, por isso é tão importante nessa fase, é a presença do grupo. Porque o grupo, ele vai buscar um grupo, que pode ser da balada, pode ser do bairro, pode ser o da escola, ele vai buscar nesse grupo um grupo de afinidades, um grupo que tem afinidade com ele. Para ele se sentir pertencente, né? Essa sensação de pertencimento a esse grupo é importante para o adolescente agora, porque senão onde que ele vai estar se ele não está em casa? Se ele não está com a família, ele tem que buscar um grupo onde ele se sinta pertencente àquele grupo. E esse grupo vai, nesse grupo, vai ter, ele vai usar o mesmo, por isso que é tão importante as mesmas coisas, né? Os mesmos usos de tênis, de celular, mesmo celular, a mesma roupa, né? As mesmas marcas. Isso é importante porque marca essa questão para ele, de se sentir pertencente a um grupo. Nesse mesmo grupo ocorrem as questões, né? Questões sexuais que começam a aparecer, os hormônios estão em alta. Então, começa a acontecer essas questões, né? Quem já teve relações sexuais, quem não teve. Quem não teve, quer ter para poder se sentir igual a todos ali. E, muitas vezes, isso leva a questões, né? Que você entra numa relação sexual só pelo fato de ser igual a todo mundo. Né? Vai ter uma relação, tanto da parte do menino como da parte da menina, sem grandes conhecimentos, sem precauções, sem nada, só para se sentir pertencente ao grupo e ser igual a todos ali. Aquele que beijou, aquele que não beijou ainda, né? São conversas ali no grupo que mexem com a cabeça, né? Mexem com a cabeça do adolescente, e ele quer ser igual, ele só quer se sentir do grupo. Nesse contexto aí, em que eles entram em relações sexuais, eles correm riscos, né? Porque não estão preparados para aquilo e pode haver uma gravidez, né? Uma gravidez indesejada, como a gente vê de muitos adolescentes. Muitas meninas de 12, 15, 16 anos estão aí engravidando, né? Engravidando e não podendo assumir esse filho, e acaba a família tendo que assumir, porque o rapaz também não vai assumir porque ele não tem condições. Então, doenças, né? Doenças venéreas também são fatos que acontecem por uma gravidez, por uma relação que não foi planejada, que não foi preparada, né? Não foi tomada as devidas precauções. Por isso aí a importância da família, né? A família estar junto, a família estar conversando, estar sempre se abrindo, né? Deixando espaço para esse filho falar das suas dificuldades, das suas questões. Né? E lembrando-se antes, né? O pai e a mãe tem que lembrar antes que um dia ele foi adolescente também e teve essas dificuldades. E não é só se colocar numa posição de pai e mãe como se nunca tivesse passado por uma adolescência, né? Mas saber lidar com esse filho de forma que entenda e que abra espaço para que ele possa falar, para que ele possa se manifestar e você possa ajudá-lo nesse momento e evitar várias coisas, né? Eu vejo nesse momento também aí muita parceria da escola, porque a escola aí vai trabalhar no sentido de, nas aulas de ciências, nas aulas de biologia, vai estar sempre falando a questão sexual. A questão sexual vai estar sempre presente, biologicamente falando, e também dentro de um aspecto concreto, né? Amanhã você vai ter uma relação sexual e você vai saber o que pode acontecer a partir daí. Então, essa parceria também com a escola eu acho importante, mas não é suficiente, né? Eu acho que tem que ser escola e família juntos nesse contexto aí, para que esse adolescente não se sinta tão só, né? Não se sinta tão isolado aí nessa fase difícil para ele, né? De ter que conviver com esses problemas.
Uma outra coisa importante também na adolescência é a questão, né, como sempre, daí o nome de fase genital, que é essa é a última fase do desenvolvimento da criança, é a questão da sexualidade. Ele ainda não tem firmado a sua identidade sexual. Lembra que a gente falou na fase fálica que isso estava se formando a partir da identificação com os pais? Então, agora, né, ou passaram pelo período da latência, agora eles vão começar a se relacionar com o outro, namoradinho, namoradinha, o outro parceiro. Então, ele tem que estar mais ou menos firme para ele é quem ele é. É menino ou é menina? É homem ou mulher? Ele vai se relacionar com quem? Quem que ele vai preferir ser o seu objeto de amor? Uma pessoa do mesmo sexo ou uma pessoa do sexo oposto? Daí eles começam a se relacionar para experimentar, né, para poder ver como é que é e como ele se sente, relações sexuais com ambos os sexos, com pessoas do mesmo sexo e com pessoas do sexo oposto, numa fase de experimentação, o que é normal, não é anormal isso não, porque ele não está definido ainda. Muitos adolescentes já têm isso claro para eles, outros não. Lembrando sempre a singularidade de cada pessoa, né? De cada ser humano, adolescente ou não, existe uma singularidade. Cada um é de um jeito e age de um jeito. E passa pelas situações de uma forma, do seu jeito de ser. Então, nós não podemos pensar que é um provável homossexual ou não. Não. Isso aí, a criança, né, ele vai definir, esse adolescente, a partir daí, dessas experimentações, ele vai chegar ao que ele é. E tenho certeza que chega, sim. Essa identidade sexual, ela surge, sim. Mas, muitas vezes, esse adolescente, adulto, futuro adulto, não tem como, não consegue assumir a sua identidade sexual. E, muitas vezes ele tem medo da discriminação, tem medo dos pais, de repente naquela família ele tem que dizer que ele é homossexual, que a tendência dele é ter um objeto de amor do mesmo sexo. E a gente vê muitos casos, né, que a pessoa leva essa questão, né, tentando fazer uma coisa que na verdade ela não é, ser uma coisa que na verdade ela não é, e leva por muitos e muitos anos. E de repente você vê uma mulher que já tem 3 filhos, ou um homem que já tem filhos, assumindo uma nova identidade sexual. Isso quer dizer que ele mudou de repente? Não. Quer dizer que na verdade ele sempre foi. Ele sempre foi, só não teve coragem de assumir. Para ele já sabia, mas a coragem de assumir perante a família e perante uma sociedade e que discrimina, né, e que enfrentar essa discriminação, né, lidar com essa discriminação numa sociedade é muito difícil. Então, nesse momento, ele começa a esconder tudo isso para ele mesmo e começa a ter uma vida que para apresentar para o público, mas não é o que ele deseja. Então, nessa questão da sexualidade, eu acho um fator importantíssimo nessa fase, a questão da identidade sexual. Então, por aí vocês percebem como existe uma série de conflitos, né, nessa fase, por isso ela é tão difícil, ela é tão preocupante. Né? E os pais que têm filhos na adolescência sabem bem disso, como é difícil lidar com eles, porque eles acabam, em casa, eles acabam extravasando tudo isso, né? Extravasando uma agressividade diante desses conflitos que são internos, são dele, né? Outra coisa importante que eu vou falar, né, não vou entrar muito em detalhes, porque depois eu quero fazer um vídeo específico para isso. A questão do bullying, que hoje em dia está acontecendo demais nas escolas, a partir da escola, ele começa na escola, mas ele se estende para fora da escola. Né? Ainda mais hoje, né, com esse avanço tecnológico, com as redes sociais e tudo mais, o bullying está aí presente, né? E muitas vezes ceifando muitas vidas, porque existe os dois lados da questão, né? Existe aquele que faz o bullying e aquele que recebe o bullying. Os dois têm problemas, né? Problemas que têm que ser tratados, que têm que ser olhados pela escola, porque aquele que faz, ele tem uma agressividade pelas questões dele, que ele não sabe lidar com elas
E aí ele faz o quê? Ele transmite para o outro, ele projeta no outro toda essa agressividade. Humilhando, né? Colocando apelidos, detonando com a imagem daquela outra pessoa, chegando a espancamentos, como a gente vê por aí, né? Nas ruas e tudo mais. E isso fora da escola, isso sai da escola. Pode até começar, mas sai da escola. Esse outro que recebe é o outro lado da questão, porque não é qualquer um. É aquele que o primeiro sabe que pode fazer. Existe, ele percebe nele uma passividade, né? Uma autoestima baixa. E ele sabe que ele pode ali extravasar a sua agressividade. Então ele usa o outro para projetar tudo aquilo. E o outro, numa situação de passividade, não sabe o que fazer, se introjeta cada vez mais, fica introspectivo e não fala com ninguém, não se abre, carrega aquele fato ali, né? Vai carregando aquilo dali. E muitas vezes, sem buscar ajuda, sem ter com quem falar, ele acaba, né, dando fim à própria vida, entrando numa depressão profunda, sem saber como lidar com aquilo. Eu quero depois fazer um vídeo falando mais detalhadamente sobre essa questão bullying, porque eu acho também que é uma questão que eu vejo muitos adolescentes vivendo e a família vivendo junto. Por isso que é importante essa parceria com a escola, né? Escola e família. A família... não se omitir, procurar saber o que está acontecendo diante de mudanças no seu filho, em casa, que você perceba. E a escola, quando percebe, porque a escola sabe, né? A escola ouve falar e tomar as providências devidas, encaminhar esses meninos, essas meninas, encaminhar para uma ajuda psicológica, seja de psicopedagogo, de psicólogo, mas que seja encaminhado, que haja essa conexão família-escola, para que essa questão não vá à frente e não aconteça coisas drásticas como a gente vê por aí, né? A gente cansa de ver por aí. Bom, pessoal, de importante é isso nessa fase que é a última fase do desenvolvimento psicossexual da criança, é a fase genital, que acontece na adolescência, puberdade, adolescência. E a gente agora, a partir daqui, nós vamos começar a falar mais desse novo adulto, desse jovem adulto, e com toda a problemática que a vida está aí, né, e vai mostrar para ele, e ele vai ter que lidar com isso. Se ele vai estar preparado ou não, né, se ele vai, como ele vai lidar com esses novos acontecimentos, as depressões, o encontro com o outro, a namoradinha, os términos de namoros e tudo que vem acontecer depois. Eu espero que vocês tenham gostado, que tenha ajudado as pessoas a se encontrarem, a orientar seus filhos, né. E é uma fase importantíssima e deve ser levada em consideração. É isso para hoje. Curtam o vídeo, assistam, se inscrevam no canal. Obrigada e até o próximo vídeo.